abençoe a vida de vocês, assim como a minha e de todos os nossos. Eu aqui em São Gabriel, na beira da pista, parei aqui, abri a gaveta, esquentei um feijão e um arroz, que era a sobra de ontem, e fiz uma salada, refoguei os legumes e vamos almoçar, né? Você pode dizer assim, nossa, que inusitado isso, né? Parar na beira da pista para fazer comida e almoçar. A nossa vida é mais ou menos assim, né? A gente se vê comendo, tipo, né, no ar livre, literalmente, assim. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu fiz um arroz, feijão, deixa eu ver se dá pra ver aqui, ó. Vou pegar aqui. Um feijão, um arroz integral, um legume e um bife de fígado. Aqui uma salada, ó. Uma salada de repolho, cenoura e uns pedaços de abacaxi pelo meio. É isso aí. E aqui é a água, ó. Água com limão. É isso aí, né? Agradecer a Deus, primeiramente, pelo alimento, né? Pela vida, pelo trabalho. Agradecer a Deus por absolutamente tudo. Quero dizer assim que eu vi, sim, teve alguns inscritos que perguntaram assim, Vanessa, você não viu que passou os 60 mil inscritos? Eu vi sim, gente. Eu vi sim que nós estamos crescendo, né? E que Deus nos abençoe, né? Que venha muito mais pessoas aí com qualidade pro canal pra somar com a gente aqui, né? Agora eu tô toda assim, ó. Ontem eu fiz almoço. Aí eu almocei, só que ontem eu almocei tarde. Então eu não jantei. Aí hoje eu fiz. Aí sobrou, né? Eu fiz o feijão sobrando. E o arroz também. Aí hoje eu esquentei. Carne! Sobrou meu bife? Nós já fritamos. Aí sim. Tudo tranquilo? Tudo jóia. Você olha aqui da barraca, não é? Eu sou ali, ó. Deixa eu mostrar lá, ó. Dá um alô aí, ó. Se apresenta. Conta que eu sou lá da barraca. Tá fazendo ao vivo, hein? Tô gravando pra pôr. Conta que eu sou lá da barraca mais famosa então, que tem aqui. O melhor caldo de cana aqui da Beira 63 é o nosso aí na frente ali, ó. Faz anos, né? 21 anos. 21 anos já. 21 anos já. Pessoal, desde que eu me conheço por gente como caminhoneira, passando por aqui, toda a vida eu paro ali. É o caldo de cana, eu gosto muito do pastel, né? É bom, ali é bom. Então tá bom. E agora, mas estava fechado agora esses dias, né? É um decreto municipal ali, toquei um de fechado 10 dias. 10 dias ficou fechado? A prefeitura fechou e não teve acordo, tinha que fechar 10 dias. E aí agora reabriu? Não abriu, não. Segunda passada faz 8 dias já. Graças a Deus, né? Agora não vou fechar mais, agora eu vou trabalhar. É, só se cuidar, né? É, se cuidar. Estou se cuidando bem. Né? Olha lá, ó. E o senhor tá indo para onde? Agora eu vou para casa. Chega de trabalhar. Eu cheguei 4 horas, né? Agora trocou de turno. Agora vem meu filho, e minha esposa vão embora agora, vem. E veio meu filho e mais 2 funcionários. Não, né? Vai descansar agora. Na volta e volta. Então tá bom. Nós temos um triciclo, vamos descer lá pro Pantanal de triciclo agora. Vai descer? Não, sim, descansar um pouco, vamos pegar a estrada de triciclo e vamos passear. Vai pescar? Não, vamos só passear. Só passear. Porta. Bom, né? Aqui é bom, tem esses lugares gostosos pra ir, né? Tem lugar bom. Essas beiras de rio aí, esses negócios, né? É, vamos lá. Mas pode almoçar então, tá tranquilo aí, bom apetite. Então tá bom. Passando e chega aí tomando uma garapa. Passa aí, vai com Deus. Um abraço, Deus. Tchau. Gente, ele é muito legal. Eu passo aqui toda a vida, faz muitos anos. Na verdade, desde que eu comecei a viajar, todas as vezes que eu passo, que eu venho pra cá, eu passo ali. O Léo, se passar e não parar, que o Léo gosta muito de caldo de cana. E o caldo de cana me baixa a pressão, sabe? Aí eu não... Eu fico só no café. No café e no pastel. O pastel dele, ele é bom, sabe?
Tá bom? Bom. Tirar o boné, né? Porque quando a gente tá comendo, a gente tem que tirar o boné. Se meu pai ver esse vídeo, eu comecei a comer com boné, mas ele já vai me dar um xingão. Vai falar que onde é que tá o respeito, né? Eles falam que é pecado comer com boné. E eu falo isso pro Léo, e agora eu comecei a comer e esqueci de tirar o boné. Pessoal, é isso aí, ó. Deixa eu contar. Tem 3 vídeos que vai entrar aí. Vocês vão ver. O vídeo que eu cozinhei esse feijão, o arroz, que foi ontem. Aí tem mais um. E tem mais. Aí tem mais 2. Mas como vem novidade por aí, e vem edição nova, e roteiro novo e tudo mais, isso daí vai ser a partir de segunda-feira. Pra não ficar sem vídeo no canal, então eu fiz esse meio grosseirão, entendeu? E aí, tipo assim, não é meio grosseirão. Fiz esse do jeito que eu sempre faço, né? Mas tô falando assim, que eu não mostrei cozinhando e tudo mais, porque esse vídeo vai entrar durante a semana aí, tá bom? Aí vocês vão ver bem certinho como que eu fiz, as novidades, a geladeira nova. É, tô chique agora, tá bom? Um ótimo sabadão pra vocês aí. Daqui a pouco a gente vai vir aí gravar a estrada, tá? Vamos viajar um pouquinho hoje, né? Faz hora que a gente não viaja. Vamos dar uma viajada aí, tá bom? Não esquece, outra coisa, ó. Não esquece, tá vendo aqui, ó? Baixa o aplicativo do TK aí, do Truking. É o melhor aplicativo já feito pra caminhoneiro. Agora que você precisa aí achar posto pra pernoite, é uma forma de um se ajudar com o outro. É, oficina, borracharia e tudo mais. Você acha tudo lá no Truking. Baixa lá, vai dar uma olhada. Escuta eu, escuta um pouquinho. Tá bom? Fica com Deus aí, beijo no coração. E até daqui a pouco. Daqui a pouco nós vamos viajar. Tudo de bom.